Instagram, eu postei dois vídeos no Instagram. Você tá puta, Karina? Tô, eram muito legais. Empolgação dela falando, tô. Ai, Patrícia Bonaldi, eu quero que você faça todos os meus vestidos agora. Amei! A gente tá aqui no sofá do tamanho do mundo, a gente quer ficar esmagadinho aqui, ó. A gente tá dentro. A gente quer ficar um em cima do outro, pelo assim, amor ó. De Deus. E a preguiça agora, que hoje eu e Karina, a gente tomou um chá no aeroporto, meu amor. A gente tomou um chá, que a gente tá virada. Sabe quanto tempo que a gente dormiu de ontem pra hoje por causa desse aeroporto? 3 horas foi que a gente dormiu, de ontem pra hoje. 3 horas. O cansaço é tanto que eu não consigo raciocinar. Não sei como é que eu sambei, não sei como nada, gente. Nossa. Boa noite, amiguinho. Ai, boa noite, amiguinha. Ai, que vergonha que eu tô com o amigo. Porra, amiga. Era, eu ganhei um prêmio muito legal de internet hoje. É o meu prêmio aqui, ó. Vim dividir com vocês. Foi a música mais baixada nas ringtones do celular. Amei, na batida. Na verdade, eu nem pensei que eu fosse ganhar nada, gente. Porque o período que eles estavam fazendo as medições dos números foi um período que eu não lancei nada de novo. Então, eu achei que eu não fosse ganhar nada.